Gosto de andar por aqui. Desço as escadas a correr. Salto uns degraus, dois a dois. E num instante entro na rua. Na rua não há teto, só para o vento. Às vezes chove, às vezes faz sol. Às vezes ando por aí com o meu avô. Vamos só ali, diz ele. Não demoramos mesmo nada. Mas eu já sei que andar por aí quer dizer a manhã toda. O meu avô tem sempre tempo. E ter tempo é muito bom. Tempo para contar buracos na calçada, para só pisar as pedras brancas, para me esconder na esquina e dar oportunidade ao meu avô de fingir que apanhou um susto. Ai que susto, diz ele. E finge tão bem que eu até fico com medo de lhe fazer mal ao coração. Sempre a voz da minha mãe. Tu dás cabo do teu avô, mas não é verdade? Os meus vizinhos de cima é que ainda não perceberam bem a piada que é andar por aí. Se ontem escrevi-lhe uma mensagem com uma pedra vermelha no alcatrão, enquanto o meu avô lia o jornal na fila dos correios, pensei que eles não tinham percebido, mas ao fim de meia hora vi-os finalmente chegar. Mas ao fim de pouco tempo, já a rua era toda nossa. Jogámos às escondidas, andámos por aí, enquanto o meu avô fazia as palavras cruzadas e falava ao telemóvel. Mas quando voltámos para casa, ouvi-o dizer à minha mãe que tinha sido uma bela manhã. Hoje eu também gostei muito e espero que os meus vizinhos passem a andar comigo por aí mais vezes. Faça chuva ou faça sol, porque andar por aí é bom e dizem que só faz bem. Até já ouvi uma voz de isso à minha mãe. Somos grandes e a vozinha é pequenita. É a nossa vez de levar onde precisa de ir. Muitas compras. Não. O que é que significa aplicadamente? Bem, como está o dicionário? Oh, Deus. E eles eram uma grande companhia para mim. Eles brincavam comigo, eles faziam jogos comigo e também faziam
estas coisas que eu estive aqui a mostrar com eles. E eu gosto muito deles, os meus avós. Eles são os meus avós, são os meus melhores amigos. Gosto muito dos meus avós. Por isso, eu gosto de andar muito com eles para a terra.